10 de novembro de 2022, paciente com queixa de lombalgia central. Paciente com histórico de lombalgia há pelo menos 20 anos atrás, relata histórico genético familiar de mãe, irmão, e diversos episódios de travamento, principalmente as últimas ao acordar pela manhã, por exemplo, ao agachar, curvar a coluna para frente, espirrar. O paciente passou com o ortopedista, o qual solicitou o exame de ressonância nuclear magnética e deu o diagnóstico de hérnia de disco lombar, solicitando então tratamentos de fisioterapia para o paciente. O paciente interrompeu também a prática da corrida e também do skate, o qual praticava com frequência devido ao agravamento dos seus sinais e sintomas. Disse que teve uma certa melhora com os exercícios de musculação, de fortalecimento, porém, há uma semana, ele voltou a ter um último episódio ao realizar um exercício de leg press na academia. Então, o paciente, ele relata que a piora dos sintomas ocorre com espirrar, virar na cama, também ficar sensível à coluna, mas principalmente o curvar a coluna anteriormente. Se sente melhor em pé, andando e principalmente quando está deitado. A última crise há 7 dias, está relativamente melhor. Essa queixa dele é diária, localizada atualmente, não tem sintomas irradiados para membro inferior. Já teve histórico de lombociatalgia aí com irradiação para a direita e teve algum pequeno episódio aí à esquerda, né? E fez um autotratamento aí com um anti-inflamatório não hormonal. O paciente, ele apresenta aqui visualmente ao exame físico um shift lateral esquerdo considerável. Então, quando a gente vai fazer aqui a inspeção, repara que esse braço ele está bem mais longe do tronco do paciente, o esquerdo, esse mais próximo, porque eu tenho um desvio do ombro para a esquerda em relação à pelve. Então, a pelve parada aqui, o ombro está deslocado para a esquerda, o que caracteriza para a gente um shift lateral muito comum nos desarranjos da coluna lombar, os pacientes com hérnia de disco. Vou solicitar para você alguns movimentos muito simples da coluna. Você vai realizar esses movimentos, não precisa exceder o seu limite. Se sentiu desconfortável, pode parar e volta para a posição inicial. Já, pode curvar anteriormente sem dobrar os joelhos. Esse é o máximo do paciente. Ok? Cerca ali um pouquinho para baixo do joelho. Tá? Ao nível do joelho ali da tuberosidade anterior da tíbia, o dedo médio. Pode voltar. Eu vou pedir para você fazer esse movimento agora para mim. Vem um pouquinho mais para frente, de lado. De frente, isso, para sua esposa. Pode ir lá. Então, repare em perfil o movimento do paciente, ó. Ele só tem curva na coluna torácica alta e a lombar, ela é plana, ela é totalmente reta, ela não tem movimento nenhum. Tem um espasmo muscular protetor enorme na coluna lombar dele, que não permite nada de curva desde a região lombo-sacra até a torácica média. Olha que interessante. Pode voltar, por favor? Então, ele curva o tronco anteriormente às custas da torácica alta e também do quadril. Coloca as mãos na região lombar, de frente para mim, e vai dobrar as costas para trás o máximo que conseguir, sem isso. Dobrar o joelho. E voltou. Dor ou desconforto? Não. Não. Eu não perguntei da anterior, porque eu sei que você foi até o seu limite e você está sem dor no momento, né? É. Ele só tem sinais, ou seja, sinais de limitação da mobilidade e desvios do tronco. Não tem sintoma agora. Não, de dor não, só está rígido. Está rígido apenas. Muito bem. Vira de frente para sua esposa, isso, e pode dobrar para trás agora. Então, existe uma extensão lombar, ela é pequena, mas a mobilidade, isso, voltou. Tá? Eu tenho uma limitação moderada da extensão e uma limitação moderada também da flexão de ambos os movimentos. Porém, rigidez para ambos os movimentos, principalmente para trás ou para frente, se sente mais rígido? Como é que é? Você sente mais rígido para dobrar para trás ou para frente? Não, para frente é pior. Para frente é pior. É. É pior pela aquela sensação que você disse que parece que pode travar a qualquer momento. Né? Porque o paciente já tem todo um histórico, já tem até uma cinesiofobia para um movimento de flexão. Mãos na lateral do quadril,
empurra para um lado, isso, então shift lateral, desvio à esquerda, faz de novo aquele lá que você fez, dor ou desconforto? Dá uma dorzinha. Aonde? Central? Central, é. Leve, moderado ou forte? Agora tá leve. Tá, pro outro lado? Dor ou desconforto? Aqui tem bem menos, praticamente não tem. Tá, ok. Muito bem, então a gente vê uma grande limitação da amplitude de movimento também nos desvios, só que mais acentuado para flexão, bem bloqueado, que limita seu movimento, e uma rigidez grande para extensão. Ambos assintomáticos, e sim, muita rigidez, muito medo de dobrar essa coluna. Hoje, dia 10 de novembro de 22, exame clínico inicial. Exercício para correção do shift lateral, autotratamento. Ou seja, se o shift lateral é à esquerda, fica mais de frente aqui para mim. Ó. Ou seja, o desvio é do ombro de esquerdo, certo? Em relação à pelve. É ele que você vai encostar na parede. Dobra o seu cotovelo 90 graus. Isso. Encosta todo esse braço na parede agora. Ótimo. Ou seja, está todo o braço encostado na parede e o braço também está encostado no seu tronco, certo? Você agora vai empurrar com a sua mão direita a pelve para encostar lá na parede. Vai devagarinho. Se precisar, traz aquele pé um pouquinho mais para perto, para ele não ficar tão longo. Isso. Empurra até o seu limite e volta. Volta devagar. Mantém sempre a mão lá. Vai lá, empurra. Segura um pouquinho e volta devagar. Até sumir a dor. Sumir a dor, você segura naquele ponto. Não precisa voltar tudo. Não tá doendo agora. Ótimo, então pode empurrar mas o máximo. Tá duro, não vai mais que isso. Não tem problema. Trabalha o que você for tolerar. Tá. Empurrou. E voltou. Volta devagar. Empurra, empurra, empurra o máximo que você conseguir. Sustenta um pouquinho. E volta. Tira só um pouquinho. Isso. Aí não volta tudo mais então. Mantém segurando um pouquinho antes de voltar tudo. Leva. Melhor é assim, ó. Mão em C. Isso. Empurra lá a pelve para a parede. Lá no final. Sustentou um pouquinho. Volta só um pouco. Até dar uma aliviada. Ótimo. Vai lá de novo. Acho que não tá nem mexendo. Tá? É rígido, né? Muito rígido. É. Já tem já esse shift já há muito tempo. Tá? Se você sentir que fica melhor, dobra um pouquinho o joelho. Agora vai, faz agora. Fica melhor ou não? Fica do mesmo jeito. Tá travado, né? É, vai do seu jeito aí, vai devagar. Levou e voltou devagar. Levou e voltou devagar. Vamos lá mais algumas vezes, só leva até lá, empurra, leva até o finalzinho. E volta. Você não tá nem movimentando. Tá, mas é pouco, né? É muito rígido, tem muito espasmo muscular aí. Protetor. Mais uma vez. E voltou. Fica aqui de frente pra mim. Deixa eu ver se a gente teve alguma mudança no shift. Oh, oh, oh. Baita diferença. Olha. Vai ali atrás, olha no espelho lá. E aí, tá igual, melhor ou pior? Fica aqui na frente aqui, por favor. Olha aqui pra mim. Tem shift? Tem. Então, tá menor, tá? Mas isso vai ser um trabalho, tá? Vai ser um trabalho. A gente fez uma introdução. E é isso. Esse é um dos exercícios que você vai começar a trabalhar no seu dia a dia. Ok? Excelente. Então, primeiro episódio aí do tratamento, autotratamento para correção do shift lateral.